Pronto, aqui termina aqui o fim da roça que nós cercamos aqui, com um pau bonita, né? Ah. Aqui é onde está a baliza, colocamos. Ah. Olha lá a bandeira do Brasil. Tudo demarcadinho aí. E ainda botei esse outro saco aqui para quando eu vim de longe, velho. Eu já olhei aqui, olha lá o fundo lá. Olha. Veja, quando eu chego nesse saco aqui, já está perto de chegar no fim da roça aqui. Aqui é um dia aqui no tabuleiro do interior da Bahia. Aqui é um lugar que se o cara não tiver um posicionamento direitinho, pessoal, aqui o cara, ele se perde, porque nessa mata aqui, olha, é tudo parecido, entendeu? Então você não sabe para que lado você está andando. E aqui as pessoas de primeiro, né, tinha aquela ideia de dizer que era uma caipora, né, que deixava o cara perdido aqui na roça, entendeu? Ah. Então, por que eles falavam isso? Porque com certeza vinha para cá, quando chegava aqui, ele via tudo igualzinho e não sabia para onde ia, né? Ah. Porque é tudo parecido, né? Agora, para quem mora aqui na região, que é acostumado, não é difícil de saber para onde vai, não, porque a pessoa segue a direção do sol. Por exemplo, eu estou aqui, né? Se eu seguir aqui a direção do sol, eu já sei que eu estou indo lá para a estrada, né? E se eu for o contrário, ou seja, para onde o sol se põe, aí eu estou entrando cada vez mais aqui para dentro do tabuleiro. Aqui, ó, esse plástico aqui eu coloquei aqui para demarcar aqui, né? Aqui é a terra do caboclo, né? Para ficar fácil de memorizar. Aqui o fundo, aí tem esse pé de árvore aqui, bonito, sem folha nenhuma, característico do Nordeste mesmo. Vamos aqui. Então, ainda tem, né, aqui no interior da Bahia, né? Aqui tem porque passaram aqui um trator, tá vendo? E aí deixaram aqui para limpar aqui, para fazer isso aqui, como vocês estão vendo aqui, tá vendo? Ó, para poder andar. Aí vem. Ó. Aqui, pronto. Termina aqui o terreno do caboclo, quando botei isso aqui para demarcar nessa estaca. Ó. Veja que ali no fundo tem aqueles dois pés de árvore ali e tal. Então sempre tudo marcadinho aqui. Não tem como a pessoa não saber a posição, né? Depois quando vem colocar as estacas, então tudo bem demarcadinho. Aqui é uma árvore, não sei bem de que árvore é essa.
Aqui são as árvores nativas, né? Ó. Aqui outro pé de árvore bonito também, não sei também como é o nome. Então, para quem está aí em grande cidade, né? São Paulo e tal, venha conhecer aqui o sertão da Bahia, né? Conhecido como Tabuleiro, interior da Bahia. Pronto, ficando por aqui, e aqui eu já cheguei aqui no finalzinho. Até outro dia aí.